E aí pessoal, beleza? RimaSlowHD. E hoje a gente vai reagir aos melhores flows com fatalities absurdos, com rounds épicos que eu sei que você gosta demais desses flows viciantes. Mas bora lá reagir, rapaziada. Se inscreva no canal Tio Cidinho e deixe nos comentários sugestões de batalhas. Você quer que eu faça reação de batalha nova ou antiga? Deixa aí nos comentários. Então bora lá, porque eu tô enrolando demais. Bora. Boa. Boa, começou bem o Barreto. Você perdeu, entendeu que é seu desenho, porque é o Léo com o JP e o Bigão. Hoje você tem a honra de apanhar pra sua inspiração. Boa, da hora, vambora. Big Mike mandou bem nas Zoom, rima, bora. Apanha pra inspiração, só que eu acho, mano, que essa é informação. Apanha pra inspiração, eu rimo com o coração. Sua rima nem fez sentido, te faltou respiração. Não reclama, não é sua vez. Eu vou te fazer de almoço. Bati no 90, Dudu. Acho que os melhores do Espírito Santo estão dentro do meu bolso. Boa não. Vambora, bravo. Você se fudeu. Eu bati foi no assassino lá do Coliseu. Como Morfeu, cê não entende, meu mano. Me explica o que aconteceu. Fala quantas vezes pra esse Brasil inteiro. O guri veio e te bateu. Se eles estão dentro lá do seu bolso, me fala, você faz o que aqui no meu? Ai, eu tô cansado. Insano, mano. Fatality do guri. Da hora. Eu tô nesse momento, não apoio pra inspiração, porque eu construí um legado. Eu não apoio pra inspiração, porque a minha inspiração tão aqui do meu lado. Boa. Você foi um cara muito esperto. A minha inspiração tá aqui do meu lado. Agora você tá certo. Você tá me entendendo? Boa, Barreto. E se você não tá entendendo, toma minha placa, agora vem anotar. Ninguém entendeu, e eles não vão entender isso nunca mais. Ficou do lado da inspiração, é o reverso de frente pra trás. Você não entende, eu falei que ele é sua inspiração. Você lutou para isso, mas você não consegue ser a continuação. Não sou a continuação, isso é real. Porque agora eu sou o seu ponto final. Você falou do Dudu, só que eu vou te reduzir. Dudu não tá batalhando, seu terror é 90 Barreto e guri. Boa 90, boa 90. Round acirrado, hein? Disputado. Eu nunca perdi pro 90. Você me ganhou no passado, só que meu mano, eu rimo aqui sem amor. Só não esquece que o dia da caça, hoje vai ser o dia do caçador. Uou! Maneiro, maneiro. Por isso caio na rede. Você não entende de nada, sua rima não é improvisada, você só enfeite. Por isso que infelizmente quer rimar como guri se assemelhe. Eu que sou o caçador, raposinha. Sua cabeça para na minha parede. Maneiro, maneiro. Guri, mano, o guri tá inspirado, mano. Amassando, só bora. Da hora. Bater do meu lado, por isso que é entretenimento. Eu já não tinha te falado que eu tô do seu lado a qualquer momento. Por isso que eu tava do lado na hora do ruim ou na hora do amém. A inspiração tá do seu lado, o dono da sua carreira também. Maneiro, maneiro. Vambora. JP versus Maria. Realmente eu de rei de rainha, mas não nasceu no trono, ele nasceu na plebe. Boa. Da hora, da hora. Olha que bagulho inteligente. Se é movimento na frente, antes ele me conta do patente. Você tá entendendo? Maneiro. Saber se é piada. Até onde eu sei, você tá no hip hop. Piada mais colocada, tipo, solta pra na cara. Boa. Fatality da Maria, mano. Fatality da Maria. Marinha inspirada, hein? Amassando. Por isso que aqui eu faço mágica e na sua frente é abracadabra. Eu vou te fazer do
pra te bater, nem mulher pra te bater, porque a Lili já fez isso na semana passada. Fatality do JP, mano. JP é monstro. Bora. Eu tava aqui no dialeto sincero. Eu tava aqui no dialeto efêmero. Aí quando você vê que você tá perdendo uma batalha, ela apela com a luta sobre gênero. Boa. Porque eu faço a improvisação. Você tá usando o argumento que eu falei que veio da sua rima. Isso é improvisação. Ele falou que a Lili veio me bater. Realmente essa coisa veio acontecer. Só que o seu azar e a falta do seu sonho entende JP que nunca vai ser você. Boa, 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 da hora, da hora. Eu perdi essa, mas eu vou voltar porque eu não tava que nem um magrão. Você só tava que nem um jovem, pra mim foi chacota. E aí se fudeu, meu parceiro. Se você acerta, você é você. Mas quando você erra, você quer ser eu. Boa, boa. JP versus magrão. A sua súplica foi exatamente o que acontece. Quando eu aceito, mano, eu sou eu. Mas quando eu erro, isso não me entristece. Porque eu tô errando há tanto tempo. Pai, eu já colei sete inteiros. Eu tô no sete, eu não tenho tempo para sete erros. Boa! Meu parceiro, por ser um cara que não é esforçado, você vai ser logo o oitavo. Não tem problema, porque aqui, com certeza, eu arrumo um arranjo. Faz o Satanás, eu rimei demais, eu desci, eu sou oitavo anjo. Monstro demais, mano. Magrão tá inspirado também. Coriba, Reto, Prado, vários mano e o Magrão. O sete deus, eu tô aí, foi todo da nova geração. Boa! Meu parceiro, eles falam que é nova geração, porque agora eles estão me escutando. Sétimo anjo, oitava trombeta, nona não sei o que. Que se foda, meu parceiro, eu tô pra resolver mais de 10 treta. Amassou, amassou. Brenos versus Gini. Fatality do Brenos, mano. Boa. Três, dez, um, riba. Maneiro. Brenos destruído, mano, da hora. Três, dois, um, rima. Boa, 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 boa. Monstro. Vambora, só bora. A batalha não é de gênero. Vai se fuder, não importa se eu não gosto de você. Do que importa que eu dou pai em você. Gay, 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 gay. Monstro demais. Brenos amassou o gênio, mano. Brenos é monstro no Detroit. Da hora, da hora. Bora, JP versus Black J. Contexto, seu sangue tá vermelho, é o símbolo do Bradesco. Boa. Vocês veem
com a bomba que cê é quadrado. Por isso que eu não caigo no seu padrão. Expansivo demais pra caber na sua limitação. Boa, boa. Você é expansivo, quadrado igual aquele gol que na quebra eu dirijo. Você não entendeu? Realmente sou quadrado. Você é Bob Esponja, vai sair todo furado. Monstro demais. O rap é compromisso. A sua rima é mãe, já falou que eu sou Bob Esponja. O seu cristal é plato, vem do balde de lixo. Maneiro, maneiro, maneiro. Vambora. Rimas em 3, 2, 1. Rima. Porque não me apaixono em computadores. Mas esse motivo, mano, eu trago as dores. Rima é por vaias e por amores. Eu vim do balde de lixo e vou para o Jardim das Flores. Fatality lendário do JP, rapaziada. Monstro demais, monstro demais. 3, 2, 1, rima. Sabe que eu tô vivendo sonho e eu inferno. E eu espero que esse sonho seja eterno. Tá no Jardim das Flores, cê trombou com o capeta. Foi do Jardim do Éden para o Kick dos Infernos. Massou, massou, mano. Massou demais. Monstro demais o JP, mano. Então, rapaziada, bora falar sobre as batalhas. Barreto, Guri 90 versus JP, né? O Big Mike, pra mim, na minha opinião, deu Barreto, Guri 90, foram melhor. JP versus Maria, pra mim deu JP. JP versus Magrão. Cara, difícil. Deixa nos comentários quem você acha que ganhou, JP ou Magrão. Breno versus Gini, pra mim deu Brenos. Brenos é o rei do Detroit, ele sempre domina do beat Detroit. Brenos amassou o Gini. JP versus Black Jay, resposta lendária e absurda do JP pra cima do Black Jay. JP ganhou essa batalha. JP é monstro demais, rapaziada. Se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o like, deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs. Agradeço você de coração pelo apoio, pelo carinho. E vídeo todos os dias aqui no canal RimaSlow HD, rapaziada. Agradeço você de coração pelo apoio e pelo carinho. Tamo junto, é nóis.